Como que um saguão entregue às moscas superou os desafios da distância para se tornar o quinto aeroporto mais movimentado do Brasil e o décimo da América Latina? Senta que lá vem a história! Saudações, aeronáuticas, tudo bem com vocês? Tudo bem. Confins é a definição de um lugar longe ou de difícil acesso. O Aeroporto Internacional de Belo Horizonte conhece bem essas duas reclamações. Um terminal que fica lá nos confins e por isso passou duas décadas quase inutilizado. Esse aeroporto tem uma contradição no nome. Apesar de oficialmente se chamar Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, ele fica no município de Confins. Uma cidade que um dia já foi muito remota, mas hoje em dia faz parte da terceira maior região metropolitana do Brasil. Apesar disso, o contraste entre o número de passageiros e o de habitantes é bem significativo. O aeroporto tem capacidade para receber até 32 milhões de passageiros por ano. Por outro lado, apenas 7.350 pessoas moram em confins. A combinação desses dois fatores resulta no município com altíssima renda per capita. Para ser exato, Confins está entre as 130 cidades com o maior PIB per capita do país, sabia? Dados de 2015 indicavam que cerca de 70% do PIB de Confins era proveniente de impostos relacionados à aviação, um montante em torno aí de um bilhão de reais. Mas nem sempre foi assim. E não estou me referindo às receitas do aeroporto, tá? Mas ao simples fato de que Confins só se tornou um município em 1995. Antes disso, era um distrito que pertencia ao município de Lagoa Santa, que ainda tem um pedacinho do terminal para chamar de seu, sabia? É que 37% do terreno onde fica o aeroporto de Confins não fica em Confins, fica em Lagoa Santa. Pois é. Um dia, o aeroporto de Confins. Já pertenceu 100% à Lagoa Santa. Hoje, 63% da propriedade está localizada em confins, fazendo essa pequena cidade mineira alçar um código IATA CNF. Além de ter o CEP dividido entre essas duas cidades, determinar a data de início das operações no aeroporto. É um negócio complexo, porque foram várias etapas de inauguração. Pra vocês terem uma ideia, na data oficial de inauguração, o aeroporto já estava operando a quase 200 voos. A gente vai passar pela data mais importante, tá? Invadindo o vídeo direto aqui de férias no Canadá. Eu encontrei um monte de brasileiros por aqui, viu? Inclusive alguns mineiros que saíram, olha só, pelo aeroporto de Confins. É bem comum ver brasileiros trabalhando por aqui. Por isso que eu falo que o inglês pode transformar a vida das pessoas. Aliás, aqui tem gente do mundo inteiro e a forma de comunicação é o inglês. A half chicken plate, one is just the meat. Use the meat and the one with the Não. Oh, the, the other one is complete. Yeah. Se teve uma coisa que foi essencial para a minha carreira e continua sendo essencial para a minha qualidade de vida, foi o inglês. Já deu para ver que eu uso inglês em todas as minhas viagens internacionais, seja trabalho, seja lazer. E como é que eu melhorei a minha conversação? fazendo aulas no Cambly, que é a melhor plataforma para aprender inglês, estudando com tutores nativos e pessoas do mundo todo nas aulas em grupo. Tá preparado para aproveitar o Cambly com um super desconto? Sim! Vocês pediram e o menor preço da história voltou. Estude inglês a partir de R$ 8,00 por aula, assim como na Black Friday. Mas tem que correr, porque essa promoção vai durar pouquíssimo tempo. É a sua última chance para aprender inglês pagando o menor preço da história. Então aproveite e clique no link na descrição ou no QR Code. Até aqui vale dizer que a gente está falando de um quase quarentão que se meteu em diversas discussões. A primeira delas não poderia ser diferente: a escolha do local. Quatro anos antes da inauguração oficial em julho de 1978, Três engenheiros do DER, Departamento Estadual de Estradas de Rodagem, e dois coronéis engenheiros da FAB sobrevoaram a região metropolitana de Belo Horizonte com a missão de determinar qual seria a melhor região para se construir um novo aeroporto. E não era só isso. Para dificultar ainda mais essa tarefa, todas as autoridades envolvidas no, nesse processo tinham que guardar segredo ó, as sete chaves a pedido do governo mineiro. Para evitar a especulação imobiliária. Afinal de contas, a melhor escolha seria o terreno que oferecesse as melhores condições técnicas, com baixo valor de mercado. E se alguém sabe que ia construir um aeroporto, adivinha o que ia acontecer, né? A disputa final ficou entre Pedro Leopoldo e Lagoa Santa. Na primeira opção, o terreno era mais irregular e próximo a uma região mais habitada. Já o platô da região do Arraial de Confins era uma plantação de abacaxis. E uma pequena granja, e aí não tinha muito loteamento ali no entorno, e menos de 2 mil moradores na região. Além dos preços mais baixos, desde 1974, a FAB tinha um parque de material aeronáutico lá em Lagoa Santa, que é um complexo de manutenção e de inspeção de aeronaves. E também conhecido pela sigla PAMAUS, ou pelo código IATA Serra Bravo Sierra. E certamente ter uma base aérea das Forças Armadas naquela cidade. Pesou na decisão. Então ficou determinado que esse novo aeroporto seria construído do zero, a cerca de 25 quilômetros de distância do centro de Belo Horizonte, e a pouco mais de 30 quilômetros do aeroporto da Pampulha. Esses dois aeroportos têm uma conexão importante. No final da década de 1970, o Sindicato Nacional dos Aeronautas classificou Pampulha como o mais inseguro aeroporto de primeiro nível do país, não só por sua péssima localização, como por sua deficientíssima infraestrutura. Mas peraí, como assim localização? Confins era ruim porque era longe e Pampulha era ruim porque era perto? Pô, aí tá trem difícil de entender, hein? Não, a localização é por causa do, do terreno em volta. O que atrapalhava Pampulha no quesito localização, na verdade, era o péssimo trânsito na região e principalmente o risco de enchentes. Por diversas vezes o aeroporto ficou alagado, uma situação que ainda se repete quase 50 anos depois. Naquele momento, o Belo Horizonte estava em expansão, com a população em crescimento rápido e problemas estruturais. O que aconteceu lá no aeroporto de Pampulha foi um reflexo desse cenário. Em 1980, 500 mil passageiros pousaram ou decolaram na Pampulha, ultrapassando a sua capacidade máxima por ano. E como ele não tinha possibilidade de expansão, o aeroporto de Confins foi projetado para desafogar esse terminal central de Pampulha. E a preocupação com as enchentes na Pampulha era tanta que as operações em Confins foram antecipadas em oito meses, coincidindo com o período de chuvas lá em Minas. E aí, ali nos primeiros dias de 1984, Confins passou a receber voos regulares, ainda que o terminal de passageiros não estivesse pronto. Confins e Pampulha possuem outra conexão curiosa. O nome oficial do aeroporto da Pampulha é Aeroporto Carlos Drummond de Andrade. Sabe quem é, né? Se você não sabe, ler os livros, porque ele é um poeta maravilhoso. E ele é engajado na proteção do patrimônio ambiental e histórico de Minas Gerais. E ele fazia duras críticas à construção do aeroporto de Confins. Em um artigo publicado no Jornal do Brasil, ele disse que, aspas, se o projeto ameaça o inapreciável patrimônio arqueológico de Minas, e se nem garantia existe para a estabilidade da construção, por que preservar num erro duplo de consequências que só não vê quem for cego de espírito? Fecha aspas. Vamos aprofundar um pouquinho nesses dois argumentos de Drummond para a gente entender o que, que se debatia naquela época. A região de Confins e Lagoa Santa é reconhecida por causa da riqueza natural, sobretudo com os rios, cavernas, tem umas grutas subterrâneas lá também, e tem uma importância arqueológica. Em 1840, na Gruta do Sumidouro, foi encontrado um crânio humano de mais de 11 mil anos. Pelo paleontologista Peter Lund. Essa coleção de ossadas fósseis que foi coletada nessa região é citada no livro A Origem das Espécies, de Charles Darwin. Vai vendo! Tal relevância científica endossava a preocupação de que uma construção de grande porte. Pudesse destruir essas grutas, essas labas subterrâneas ou bloquear esses sumidouros. Diante destas tensões, o brigadeiro do ar, e então o ministro da aeronáutica Odélio Jardim de Matos, se limitava a dizer o seguinte: aeroporto, em qualquer lugar, cria ambiente contrário. Não deixa de ser verdade, tá? De todo modo, àquela altura, o ministro e o governador de Minas Gerais, o Francelino Pereiro, já haviam assinado o contrato de construção do aeroporto, em confins, em uma área de 15 milhões de metros quadrados. Além de tudo aquilo que eu já falei, o fácil acesso a uma via expressa, as boas condições climáticas durante o ano e a proximidade com materiais de construção, como pedreiras calcárias, fizeram a dupla bater o martelo. E a obra foi estimada em 8 bilhões de cruzeiros, 256 milhões de dólares, os valores lá da década de 80, tá? E aí o projeto considerou as preocupações da opinião pública. Outros pesquisadores da própria UFMG, que é a Universidade Federal de Minas, fizeram um estudo de impacto ambiental e de drenagem com atenção nos canais subterrâneos do local e construção de barragens de contenção. Em maio de 1980, as construtoras mineiras Andrade Gutierrez e Men Júnior deram início à etapa de terraplanagem, que durou cerca de um ano. Em 15 de julho de 1982, a pista estava pronta. Naquela época, era a pista mais longa do país. Os primeiros a desembarcar por ali foram o governador e o ministro da aeronáutica, junto com outras autoridades. Eles tinham decolado de Pampulha, e aí voaram no Embraer MB-110, o Bandeirante. O primeiro comandante de um avião a pousar em confins foi o piloto Cláudio Honor Nunes Coelho, e ele sequer saiu do avião, ele não quis sujar o, o sapato lá no lamaçal que estava lá naquela pista aí naquela época. Nos 20 meses seguintes, 1.700 operários se dedicaram à construção do terminal. Enquanto isso, 182 aviões pousaram por ali no mesmo período. Os primeiros voos eram cargueiros, eles traziam material a ser usado na, na próprio canteiro de obras. E aí a pista de Confins também já operava como alternativa para o aeroporto de Pampulha, principalmente durante o período de chuvas. E em 10 de novembro de 1982, a Primeira aeronave comercial pousou em Confins. Era um Boeing 727-200 da VASP. Cinco meses depois, em março de 1983, o primeiro voo internacional pousou por lá. Era um Boeing 707 da Varig que vinha de Roma e trazia em seu porão 35 toneladas de equipamentos, como sinalizadores e painéis, que Seriam instalados lá no próprio aeroporto. Nesse mesmo período, foi instalado o sistema de luzes de aproximação e o moderno sistema de balizamento eletrônico para condução das aeronaves no chão. Graças a essa extensão de pista, né, a pista longa, Confi se preparava também para receber o Boeing 747 e o Airbus A300. A torre de controle, o centro de telecomunicações e o controle de aproximação receberam os equipamentos mais modernos que existiam na época. O controle de tráfego aéreo, por exemplo, operava com sistema de radar primário e secundário. E também tinha uma instalação de. Uma instalação não, uma estação de monitoração meteorológica automática. Ainda assim, um dos atrativos que mais chamou a atenção dos passageiros brasileiros eram os Fingers. Sim, essas pontes de embarque que permitem que os passageiros acessem o avião diretamente, sem sair do terminal e já entra direto no avião. Isso era visto como grandes sinais de modernidade nessa época tanto que o embarque em Confins serviu de referência para que outros aeroportos ao redor do país aprimorassem essa etapa do embarque de modo mais rápido e seguro. Em 2 de janeiro de 1984, antes do terminal de passageiros estar totalmente pronto, Confins promoveu mais uma inauguração. Todos os passageiros do voo 289 da VASP com origem em São Luís, no Maranhão, foram recebidos pelos gerentes de companhia que ofereceram um brinde e a estreia do dia era o Finger uma verdadeira sensação apesar da comoção o 737-200 que era o Sierra Mike Alpha da VASP famosinho lá ele decolou cerca de 30 minutos depois da aterrissagem para cumprir a próxima etapa daquele voo uma reportagem que cobriu esse desembarque destacou os mais modernos equipamentos do aeroporto de Confins terminal de vídeo impressora de bilhetes Telex, que facilitava a reserva de passagens e emparque de passageiros. Você sabe o que é Telex? Acho que não, né? Chaqueta, depois dá um Google aí o que é Telex para você ver. A primeira grande recepção em Confins aconteceu naquela noite e foi televisionada. Um avião que vinha de São Paulo trazia João da Mata Ataíde. Ele tinha sido vencedor da São Silvestre de 1983. E além do João ser mineiro de Diamantina. Aquela vitória foi digna de comoção popular, porque em 39 edições internacionais, aquela era apenas a quarta vez que um brasileiro vencia a São Silvestre. E o atleta teve direito a comboio do aeroporto até o centro, onde foi recebido pelo governador Tancredo Neves. O curioso é que 15 meses depois, o aeroporto receberia o nome deste político, Tancredo Neves, a partir da missa de sétimo dia de sua morte. Operando com um quarto dos 10 milhões de passageiros previstos anuais, os primeiros meses lá do aeroporto de Confins foram discretos. Até que em 28 de março, o presidente João Figueiredo, ao lado do governador José Maria Marim e o General João Franco Pontes inauguraram oficialmente o aeroporto. A Curtida do Atlético o Clube de João da Mata fez para o seu ídolo o primeiro carnaval do aeroporto de São Pedro, inaugurado hoje. Vocês estão contando aí nos dedos as inaugurações? Sim. Só no primeiro mês de funcionamento regular, Confins recebeu 90 mil passageiros em 946 aviões que pousaram ou nos outros 943 que levantaram voo. 60% dessas operações foram comandadas pela VASP, Varig e Cruzeiro do Sul. Transbrasil também. Na mídia, os atrativos tecnológicos do terminal rendiam bons elogios e alguns exageros, né? Como... Os mineiros não sentem saudades da Pampulha. Por outro lado, não faltavam críticas à logística para se chegar até o aeroporto, como nesse trecho. Para percorrer do centro de Belo Horizonte até o aeroporto de Confins, um ônibus gasta uma hora. Isso é cinco minutos a mais do que um voo para São Paulo e dez minutos a mais do que um voo para o Rio de Janeiro. Vale lembrar que o aeroporto de Guarulhos seria inaugurado quase um ano depois disso, tá? Naquele momento, o aeroporto de Confins, ao lado do Galeão, lá no Rio de Janeiro, e do aeroporto Eduardo Gomes, em Manaus, eram os terminais com maior capacidade e melhor estrutura do país. Ainda que o terminal de passageiros só fosse inaugurado em Confins no segundo semestre de 1984. Mas pronto, pronto mesmo confins só ficaria na virada do século. Em julho de 1984, os mineiros embarcaram pela primeira vez em confins, rumo a um destino internacional. Era um voo fretado, operado pela VASP, num Boeing 727-200, que para chegar até Orlando, que fica na Flórida, ele fez escala, decolando de confins, ele pousou em Manaus, reabasteceu, pousou em Aruba, reabasteceu e aí chegou lá em Orlando. Três dias depois, a Varig faz o primeiro voo internacional para o aeroporto sem escalas. A operação foi conduzida por um DC-10 que levou os mineiros de lá até Miami. Em 8 de novembro de 84, a pista de confins recebeu pela primeira vez um voo internacional. Ele veio da Alemanha e pousou no aeroporto. Era um Boeing 727 da Condor. A primeira rota internacional recorrente de Confins foi BH Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, e era oferecida a partir de 1990 pela companhia Lloyd Aéreo Boliviano em um Boeing 727 ou um Airbus A310. Na década de 90, Confins recebeu muito menos passageiros do que a capacidade operacional. Nos finais de semana, era comum que o terraço ficasse mais movimentado. Do que o piso de embarque. As famílias escolhiam o aeroporto como um ponto turístico e não apenas os apaixonados por aviação curtiam o passeio. Havia quem fosse visitar confins para experimentar as escadas rolantes, os elevadores e apreciar aquela bela vista de um finger. As crianças aproveitavam aqueles longos corredores que não tinha passageiro para ficar correndo livremente. Que situação, hein? Ainda assim, podemos destacar os voos diários que a American Airlines passou a oferecer para os Estados Unidos a partir de 1994. A rota era Miami-Guarulhos com fins no avião um Boeing 767-300. Uma outra opção era voar até Miami fazendo escala no Galeão. A American Airlines também operava voos diários para Montevideo, lá no Uruguai. Em 1995 foi a vez da United Airlines chegar em Confins, inaugurando uma rota regular para os Estados Unidos, sem escalas. Os voos diários saíam de Nova York, Miami, Confins e voltavam. Era um Boeing 767-200. Apesar dessas ofertas, a logística para chegar até Confins afastava os passageiros daquele terminal. E para piorar a situação, o aeroporto da Pampulha ia de vento em popa. Operando cada vez mais voos para São Paulo e para o Rio de Janeiro. O aeroporto de Confins ficava cada vez mais vazio e menos atrativo para os voos regulares. O que quebrava a monotonia daquele terminal eram os ocasionais voos fretados que levavam turistas para Disney, para a Europa. Em 1997, num desses voos não regulares, Confins recebeu dois Boeing 747-400 com a comitiva do imperador japonês Akihito. As 200 pessoas envolvidas na operação mudaram a rotina daquele pacato terminal, pelo menos por um dia. Com Fins ainda resistiu a mais quatro anos de operações com seus voos para os Estados Unidos. Em 2000, a Continental Airlines estreou a rota Newark, Nova Jersey. Confins, e fazia uma escala no Galeão. Eram seis voos semanais operados pelo DC-10, ou então um Boeing 767-400ER. No ano seguinte, a companhia alterou a rota. Newark deixou de ser um destino em Confins, dando lugar a Houston, no Texas. Porém, a Continental encerrou suas atividades na base de Belo Horizonte em setembro de 2001. Em 2003, foi fundada na capital mineira a Brasmex, uma companhia com apenas um avião. Um DC10 prefixo Papa Romeo, Bravo Mike Echo. E ele ia dali para Turim, na Itália. E o único cliente operava, que era o grupo Fiat, que a montadora. Tem uma fábrica em Betim até hoje ali na região metropolitana, desde 1976 inclusive. Em 2004, de todas essas companhias citadas, só a American Airlines ainda usava o terminal. A companhia encerrou suas atividades em Confins em 2004, decolando pela última vez no aeroporto com um Boeing 777-200ER. Em seguida, a Varig deixou de operar a rota Confins Guarulhos com código internacional. Depois de oferecer voos internacionais por 20 anos, o aeroporto de Confins estava limitado às rotas domésticas. A escassez de passageiros parecia piorar, já que a Infraero estudava ampliar o aeroporto de Pampulha. E na realidade, esse estudo provocou uma mudança em Confins. Quando eles analisaram o impacto que uma obra de ampliação provocaria na região da Pampulha, o DAC transferiu todos os voos de longa distância da Pampulha para Confins. Mais uma chance para Confins mostrar para que ele veio. Ou seja, desde o início para desafogar o aeroporto da Pampulha, que passou a oferecer apenas voos domésticos regionais, com capacidade máxima para 70 passageiros. Em 13 de março de 2005, literalmente da noite para o dia, Confins passou a receber 120 voos diários, um aumento instantâneo de 85%. Com essa resolução do DAC, Confins recebeu em 2005 quase 650% de passageiros a mais do que no ano anterior. Dessa vez, as autoridades tinham uma resposta aos problemas de deslocamento. Foi criada a Linha Verde, uma via expressa de 35,4 km que conecta o centro de Belo Horizonte ao Aeroporto de Confins. O projeto pretendia resolver graves problemas de trânsito, atendendo mais de 10 municípios da região metropolitana. Apesar das obras terem começado lá em 2005, Todas as etapas só foram concluídas em 2009. No início dos anos 2000, a estreante Gol despontou com a companhia com o maior número de voos no aeroporto de Confins. O terminal está presente em importantes capítulos dessa companhia, tá? como na comemoração do centésimo Boeing 737. Desde 2006, a companhia mantém um centro de manutenção. Lá nesse aeroporto de Confins. São mais de 145 mil metros quadrados divididos em três hangares. Ainda em 2006, Confins voltou a receber voos internacionais, em rotas que faziam escala em Guarulhos ou no Galeão. Só em 2008, Belo Horizonte voltou a se conectar diretamente com outra cidade estrangeira. Era a rota da TAP para Lisboa, lá em Portugal, feita com um Airbus A330-200. Poucos meses depois, as companhias americanas, como American e United, enfim, voltaram para a terra do pão de queijo. Em 2010, o aeroporto da Pampulha tentou revogar a resolução do DAC, mas naquele momento, o aeroporto de Confins já estava consolidado como principal terminal aéreo de Minas Gerais. Por isso, em 2013, o governo federal decidiu leiloar o aeroporto de Confins para concessão privada. E o mesmo foi feito com outros quatro aeroportos. Confins e Galeão, inclusive, foram leiloados no mesmo edital. Mas uma mesma empresa não podia adquirir essas duas concessões. A ANAC listou como os principais atrativos de venda de Confins a sua localização na terceira maior região metropolitana do país. Pelo fato de ser um hub emergente para linhas domésticas, um forte mercado de partidas e ser o 11 primeiro aeroporto mais movimentado da América Latina. O grupo administrativo da CCR transformou Confins no primeiro aeroporto industrial do Brasil. Oferecendo aluguel de galpões com os benefícios de zonas francas. Uma outra grande mudança da privatização foi sentida nos municípios de Confins e Lagoa Santa. Como a Infraero é uma empresa pública, as prefeituras não recolhiam o ISS, que passou a ser obrigatório para o grupo privado. Só no primeiro ano de administração, o complexo aeroportuário faturava o dobro de receita de Confins. E apesar de ser o aeroporto do 7a1 né? Confins recebeu o prêmio de melhor atendimento ao turista durante a Copa do Mundo de 2014 Mesmo durante a pandemia, Confins recebeu 10 milhões de passageiros por ano Atualmente, o terminal tem capacidade para 32 milhões de passageiros ao ano Em 26 pontos de embarque, de onde é possível voar para 49 destinos domésticos e 7 destinos internacionais Gostou de conhecer a história do aeroporto de Confins? Então, apoie o nosso canal para a gente continuar produzindo esse conteúdo diverso sobre aviação, porque ajuda bastante. A gente continua divulgando ciência para você ao mesmo tempo. É só clicar no botão Seja Membro. Além do seu nome aparecer aqui, ó, junto com esses amigos, você ainda obtém benefícios exclusivos, sabia? Então, clica no botão para ver aí. Um grande abraço e até o próximo voo!